Fala, rapaziada! Bom dia, boa tarde, boa noite! Tem, quis de beat na área, porra! Daquele jeitão, mano! Como é que vocês estão? Suave na nave? Tamo juntão, então! Daquele jeito! Meu parça! Hoje eu vou vir com quem? A Banca Record novamente, é daquele jeito, tá ligado, né? Aquele trapzão, os meninos cantou, os meninos do trap. Vamos que vamos. E hoje eles estão com participação de quem? Dois malucos boladão da cena aí, certo? Mano, o nome da música é Karma. Quem é que canta? Da Paz, o Cris, que é dar um quilo. E o Lucas Carlos, aquele cantorzinho. Da Paz também canta bem pra cacete, né? Mas eu acho que o Lucas Carlos é melhor. Mas é a minha opinião, cada um tem a sua. Valeu. Produção Mufasa e Azimuth. Sabe que é aquele beat pesadão, né? Mas eu acho, falaram que é meio que um love song. Mas não sei. Vamos dar um check, vamos dar um check. Qual é, assistente? A vinheta aí, na humildade mesmo, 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 né não? Porra, atrasa pra caralho a vinheta, brother. Manda, lança. Tem! É isso aí. Hoje só no cafezinho. Vamos munir o canal, certo? Vambora. Larga o play, Kizibit. Pra já, meus peixes. Aumentou. Solta, porra. Azimuth. Direção Gabriel. Jorge Gabriel. Bonito e confortável, já fui bem mais duro. Hoje maleável, camisa de time é grife. Bem notável, jogo é sujo, joga, seja invulnerável. Quase intocável. Assumi um plano infalível. O que tu não enxerga é perceptível. Bem menos temível, hoje mais amável. Isso me transformou no ser mais incrível. Não quero mais ninguém com falta de opção. Quero ver mais estantes repletas de livros do que cheias de fotos de recordação. Sinto calma, sei do drama. E quem tá do lado, quem cria. E quem vem do outro lado, preço pela saco. Meu punho fechado, patrocinado. Hoje tô na moda, chega a ser engraçado. Fiquei mais bonito, bem mais desejado. Alcançar milhões te faz ser mais notado. É tudo falso, hoje querem tá no camarim. Minha direct tá cheia de pedido. Não tinha nada, não queriam tá comigo. Quem não gostava tá chamando de amigo. Cê não sabe nada de mim. De longe eu vejo o brilho da maldade no olhar. Hoje elas ouvem o som bater no alto-falante. Querem tá mais perto de mim. Lido com o Rafael também com da paz. Será que é minha última chance? Sou impossível cada vez menos distante. Pode ser pra sempre ou nunca mais. A livezinho bem swag, mano. Quer dizer, os três cantam bem que eu pra quero que se foda, eu me viro sempre. Já me vi perdido sem um ponto pra achar. Por isso hoje minha maior referência é eu. Tipo as mina que tu fala, preferência é eu. Os menor carregam karma, tipo semideus. Fala que não viu, mas creio eu. Escutou minha voz no fone. Olhar que me rodeia, cresce feito nome. Eu porque portava grife me achando mais homem. E tem sangue do meu sangue, dá passando fome. Vocês não sabem nada de mim, nego. Só que na coragem sem medo. E que eu recuso presente, vocês me lembram grego. Gigante no império, me teme segredo. Vocês não sabem nada de mim. Vocês não sabem nada de mim. Vocês não sabem nada de mim. Não sabem, não sabem. Tô de boost, não de 12 mola. Então esse assunto agora para aqui. Vocês usam hoje, eu lancei primeiro. Esse a firma me deu antes de sair. Eu tô fazendo grana, mas isso não é saudável. Nem vem, seu estado é deplorável. O medo é mais forte que o amor. Eu lembro tudo que passou e que minha vida.
vitória, fique de exemplo pras pessoas no dia que eu for. Double cup no more. Mano, as crianças te seguem. Não deixe que as luzes te seguem. Meu mano, flow que me lembrou. Eles querem música e eu só faço hit. Quanto mais fama, mais ódio vem. Lembra aquele dia, tava tudo kit. Não ia dar mais B.O. pra ninguém. Só que pra mim, vocês não são ninguém. Pra mim, você não existe mais. Não adianta se arrepender. Nós vivemos na guerra, fala tudo a paz. Eles querem fazer média, eu tô fazendo história. Esses caras são comédia, eu tô fazendo história. Não faço parte da média, eu tô fazendo história. Não faço parte da média, eu tô fazendo história. A Banca Records. Tô com a lojinha virtual agora. Maneiro, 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 maneiro. Foda demais. Foda demais. Clipe boladão, pô. As transições de imagem são maneiras. Tá ligado? Não tem muita não, mas... Esse efeito, porra, meia tela. Tá ligado? Meia tela embaixo, aí muda pra meia tela, outra imagem em cima. Foda pra caralho. Achei maneiríssimo, mané. Tá ligado? Mó brisa. Verso maneiro do Da Paz que eu achei, assim. Vou falar aqui pra vocês. É tudo falso, hoje querem estar no carro. Minha direct tá cheia de pedido. Não tinha nada, não queria estar comigo. Quem não gostava tá chamando de amigo. Porra, meu irmão. Tá vendo, né? Foda. Tá dizendo que depois da fama, né, meu parceiro? Todo mundo aparece. Tá na mídia? Todo mundo aparece. Amigo que você nunca viu. Família que você nunca viu. É isso. Um verso maneiro que eu achei aqui do Chris. O olhar que me rodeia cresce feito nome. Eu porque botava grife me achando mais homem. E tem sangue do meu sangue, tá passando fome. Porra, mano, essa linha, esse verso. Pesado. Pesado, pesadão. Esse foi o que eu achei mais foda. E... parte do Lucas que eu achei foda. O medo é mais forte que o amor. Eu lembro tudo o que passou. E que minha vitória fique de exemplo pras pessoas do dia que eu for. Caralho, tirou onda, tá ligado? Mano, é isso. Pô, o beat sem comentário, beat pesadão, mas aquele beat mais suavezinho assim, tá ligado? Entendeu, né? Eu sou meio assim mesmo, mas é isso que eu achei. Fé? Mano, é isso. Já deixa o like, porra, sininho, se inscreve quem não é inscrito, mano. Link na descrição de tudo, Aura Corporação, camisa da Aura. Link na descrição, fala comigo ou fala diretamente com a Aura lá no Insta, tá ligado? No Facebook também, pode mandar inbox. E é isso, espero que vocês tenham gostado e vamos que vamos. Tei, tei, tei.